A nossa segunda brincadeira chama-se Pula Fogueira. Trace no chão 2 linhas. Você poderá adaptar as linhas colocando uma caixa ou outro objeto, fingindo ser a fogueira. A brincadeira é você pular por cima da fogueira. Em seguida, vamos aumentar o desafio, alargando a distância entre as linhas ou os objetos que representam a fogueira. Agora você já pode pular novamente. Vamos continuar essa brincadeira aumentando a distância entre as linhas ou objeto. Pule novamente, vamos lá? Cuidado para não se queimar, hein?